Болов всего. Barbaro, mano, já saiu nervoso ali, velho. Ó, agora pulou pra um som nada a ver, velho. Ah, tá atirando, cara. Que bug de playlist é essa, velho? E o somzinho nada a ver, meu velho. Bora, bora. Deixa os bandos tretar ali, bora. Passa de fininho, como que não quer nada. Sai daí, não. Tô quieto, não mexe que tô quieto. Me dá um Derek Knight aqui que eu tô precisando. Pra aquele pau, Petinho, pra aquele pau. Pra aquele pau, pra aquele pau, arco velho. Encapotou, encapotou. Ei, fudeu, velho, fudeu, velho. Porra, eu sempre perco esse aqui, mano. Que cagada. Não é a primeira vez que eu perco esse checkpoint ali, velho. Era a hora de ultrapassar os nuvens. Go, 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 go. Vai, vai, Petinho. Só mais tu. Pau, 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 taca ele pau. Taca ele pau, Marco, velho, taca ele pau. Ah, vai, acerta, velho. Boa, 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 disputa tá forte aqui, disputa tá forte. Se o mano vacilar no checkpoint ali já era. Vai, vai, garoto. Vai, dá um gás, dá um gás, dá um gás, dá um gás. Vai, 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 vai socar o outro, velho. Faz a curva, porra. Vai, cavalinho, taca ali pau, Marco, velho, não para. Ah, deu uma regada monstra, velho. Vai, meu irmão, vira, vira a câmera, velho. É nóis, caralho. Porra. Primeirão. Agora vamos trocar esse som de palha aí, velho. Baita vitória. Brega Rock, quem que tá ouvindo isso aí, velho? Que porra é essa? Sim, litiozinho de Nirvana. Pra comemorar nossa vitória. Ali, ó, ali, ó. Quem é o top? Quem é o top? Nossa, mais uma vitória pro currículo. Curti, curti demais, meu. MVP Bala Val Silva. Yeah.
Vamos voltar pro modo livre ali, galera. Ver se a gente conseguiu virar pro próximo level. Eu acho que sim. Até porque essa livezinha, meia hora livezinha aqui, tá quase fechando. Na sequência, a gente vai meter mais um codezinho BO4 aí. Vamos aproveitar essa noite de sexta-feira aí pra matar uns bonecão também. Ou não, né, velho? Nossa, saí para o modo livre. Valeu, galera. Um abraço pra vocês aí, seus noobs. E aí, irmão, beleza? Seja bem-vindo à live aí. Acabamos de ganhar uma corridinha marota. Agora vamos ali pro modo livre ver se a gente virou nosso level, mano. Nirvana, curte Nirvana, velho? Show, né? Porra, da hora mesmo. Pode crer. Se quiser curtir um pouco mais aí a nossa jogatina, velho, Bala Gamer no YouTube, velho. Bala Gamer, só se inscrever lá. Seja bem-vindo ao nosso pequeno canal, velho. Mas tem muita jogatina ali divertida, meu irmão. Belezura, vamos dar um look aqui. Caraca, velho, faltou muito pouco de XP, meu irmão, muito pouco. Pô, valeu, valeu, velho. Abraço, até a próxima. Pouquíssimo mesmo, vai ter que ficar pra próxima live, velho. Ué, porque não entrou no Big Night, hein? Entrar aqui, né? Visitou 50 lojas. Boa, velho. 500 XP. Porra, agora acho que virou, né? Na moral. Nível aumentado pro 54. Ah, é o que faltava só, né, velho? Ah, fechou no momento exato, meu irmão. Ali, ó. Vamos até ver aqui o que esse maluco tem aí. Vamos vender, né? Claro, vamos vender, Brignite. Pega aí essas plantas aí, meu irmão. Pra nem saber, depois a gente colhe mais. Quero é grana pra gastar com armamento e tal. Pega sálvia, tem sálvia aí. Tem tabaco indiano. Valeu, meu bruxo. Ervas vendidas a um médico. Olha aí, deu mais. Mais uma challengezinha marota. Bom, rendeu esse finalzinho de vídeo aqui, hein, galera. Agora pra fechar com chave de ouro, vamos ali tretar com os noobs. Olha, só pra dar uma zoadinha. Nossa, velho, na cara. Isso que tá aqui dentro, o que tá fazendo aqui dentro, noob? Vem, sai pra fora. Ah, não vi. Opa. Cadê? Nossa, meu Deus, o nome caiu, velho. Essa bugada aí, vamos ficando por aqui por enquanto. Galera, se curtiu, likezinho baroto, inscreva-se no canal. Bala Gamer no YouTube, beleza? Valeu, abraço a todos e até a próxima.